vídeo é esse? Recebidos! Vim mostrar pra vocês tudo que chegou aqui em casa. Tem um monte de caixinha e não reparem na minha voz. Deve estar meio esquisita no áudio porque eu estou gripada. Eu tô falando meio fanhazinha ainda. Meu nariz não tá funcionando, mas vai dar tudo certo. Eu só não vou conseguir sentir o cheiro de nada que eu recebi porque não tá funcionando aqui, ó. Esse negócio aqui tá só aqui pra fazer sentido no meu rosto porque não tá funcionando. E eu vou começar mostrando justamente um perfume, que eu não vou conseguir saber se é boa ou se não é boa. Acho que dá até pra tentar sentir um cheirinho, vai. Eu acho que eu vou conseguir. Esse aqui é o Forever, da Agatha Ruiz e La Prada. Eu recebi só essa caixa, gente. Não recebi nem papelzinho. Não sei quem me mandou. Não sei quanto custa. Não sei nada. Não sei se é um lançamento, se é uma fragrância nova. Eu só recebi essa caixinha mesmo. E aí, ele é assim, ó. Gente, que amor. Ó. Ele é uma florzinha azul metálica. Fica assim, ó. Fica bonitinho, dá pra ver de cima. Geralmente essas coisinhas que são assim, geralmente fica assim, ou fica assim. Essa aqui fica certinho, ó. Dá pra ver daqui. Vamos tentar sentir o cheiro. Parece ser um docinho, viu? Vamos ver, eu acho que é um docinho. Olha, não tô sentindo muito bem as coisas, mas eu acho que é um docinho um pouquinho, não é muito doce. Um pouquinho cítrico, um pouquinho puxado mais pro fresquinho, até porque a cor é esse verde água. Então, geralmente, quando os produtos são, assim, verdes, amarelinhos, azuisinhos, eles são um pouco mais suaves, né? Então, eu acho que ele é um pouquinho mais suave. Eu vou esperar ficar boa do nariz 100% pra fazer uma resenha pra vocês lá no blog, tá? Daí eu conto mais detalhes... Nossa, tô até com problemas pra falar. Eu conto mais detalhes pra vocês do que eu achei. Obrigada, pessoal, que me mandou este perfume lindo da Agatha Ruiz de La Prada. Daí, vamos para esmaltes. Eu recebi essa coleção aqui de Primavera Verão da Risqué, que se chama Colecionistas. E tem um monte de matrioska. É matrioska, né? Essas... Matrioska? Sim, acho que são matrioscas. Olha, essas bonequinhas. E aqui dentro vieram as cores dos esmaltes. São seis cores, olha, seis cores, desde as mais clarinhas, tem essa daqui, ó, que é um nudezinho bem clarinho. Aí tem um verde turquesa, super bonito também. Tem esse rosa aqui, olha, que é um rosa bem rosa mesmo, bem pink. Tem um laranjinho assim mais puxadinho, meio coral. Tem um azul lindo, deuso, um azul escuro, olha, que eu amo. E tem um muito diferente, que não é um marrom, mas ele tem... Tá vendo que tem uns brilhos meio verde, meio vermelho, meio diferente? Esse aqui é o Discos de Vinil e cada um tem um nome, assim, bem diferente de viagem, sabe? Coisinhas que você traz de viagem, geralmente. Esse aqui, por exemplo, são fotos que adoro, esse disco de vinil. E esse daqui, viagens em postais. Então a coleção toda tem esses nomes. E cada esmalte custa R$3,90. Obrigada, pessoa da Risqué. Eu vou fazer review pra vocês, depois eu mostro lá no blog, tá bom? Daí, próxima caixinha. Recebi coisas da Smashbox. Olha que legal. Recebi um Primer Water. É uma aguinha que você aplica antes da maquiagem, é isso? Sim, é uma... Olha, é transparente. É uma aguinha que você usa como primer. Que demais. Eu já uso, não esse produto, mas eu uso, por exemplo, aquele da Urban Decay, que chama All Nighter, que você passa depois da maquiagem. Às vezes eu aplico antes da maquiagem também pra fazer durar mais. E a Smashbox, então, tem um produtinho específico pra isso. Esse aqui é o Photo Finish Prime Water. Eu recebi também um pincel. Esse pincel é o pincel 3 em 1. Por que ele é 3 em 1? Vamos descobrir porque ele é 3 em 1. Ah, que legal! Você pode rodar ele. Olha só, peraí. Ó, por exemplo, aqui você tem uma cobertura leve. Tá vendo que tem um negocinho aqui, olha. Você tem uma cobertura leve, uma cobertura natural. Aqui você tem uma média cobertura. E aqui você tem uma cobertura pesada, uma cobertura completa. E aí o pincel assim e você vai rodando, ó. Achei demais, pessoal, da Smashbox. E não acabou, não. Tem mais coisa aqui. Veio também esse pozinho aqui que se chama Photo Filter. A minha cor, olha, é 5. Acho que vai dar certinho na minha pele. E além do pozinho, aqui embaixo vem uma esponjinha. Essa embalagem super fofa. Olha o tamanho desse espelho, gente. Super grande. Dá pra levar na bolsa. E vieram dois batons também. Esse vermelho aqui, olha, é o Fireball. O vermelho mate super aberto, bem bonito. E o outro é um rosinha, que se chama Mauve Matte. Eu amei essa cor, gente, meu preferido. Acho que eu vou usar super. É um batom bem dia a dia, sabe, pra você usar todos os dias. Achei ele lindo. Obrigada, pessoal da Smashbox. Eu vou testar tudo, depois eu conto pra vocês o que eu achei lá no blog. Aí eu recebi também algumas coisinhas da Nivea. Eu coloquei nessa caixinha aqui, mas não veio nessa caixinha. Olha só, veio esse 3 em 1 limpeza facial, lenços esfoliantes. Olha que bacana, veio esse pacotinho aqui. Veio também
o lencinho demaquilante, que é esse daqui. Essa embalagem vem 25 e essa aqui vem 20, ela é um pouquinho menor, olha. Bem pouquinho a diferença. Aí, veio uma coisa que eu achei demais, veio uma latinha pra você colocar. Olha, aqui dentro acho que tem mais um, ó. Aqui veio mais um demaquilante e você coloca ele aqui e puxa por aqui, ó. Tá vendo que tem uma aberturazinha aqui, olha? Perfeito! Porque assim o lencinho não fica tudo aberto, tudo ressecado. Você pode puxar e fechar aqui. Achei demais, Nívia! E além dos lencinhos, vieram muitos, muitos, muitos lip balms. Olha só. Ah, esse aqui tá esquisito essa embalagem, mas ele tá direitinho aqui embaixo, ó. Veio o de proteção solar, veio o de mel e leite, que eu amo, é um dos meus preferidos. Veio esse aqui, Magic Protection, que é com coisinhas pra curar quando racha, sabe? Veio de moranguinho. Veio o de menta, que também é um outro que eu adoro. Veio esse de melancia, esse é novo. Esse aqui, ó, de melancia, acho que é novidade, isso aqui eu nunca vi. E vieram as latinhas também, ó, de framboesa. Veio a original e veio a de vanilla e macadâmia. E obrigada, pessoal da Nivea, eu amo esses produtinhos de lábios, muito obrigada, amei. Aí da L'Oréal eu recebi esse Norma Derm Skin Corrector da Vichy, que eu tô louca, louca, louca pra testar. Eu só não testei antes porque eu queria mostrar pra vocês, assim, novinho, sabe, na embalagem. Ele é um produtinho pra clarear manchinhas de acne, sabe? Pra corrigir a pele. E ele tem essa função de corrigir essas manchinhas. Aqui diz que ele é um cuidado anti-imperfeições, clareador e hidratação 24 horas. Ele é muito bonitinho, ó. Eu amo o sabonete dessa linha, que é aquele verdinho Norma Derm. Adoro, é um dos meus preferidos. E esse aqui, se não me engano, vai custar R$89,90. Obrigada, pessoal da Vichy. Amei, amei, amei. Vou testar com certeza. Recebi mais um perfume. Esse aqui é do Paco Rabanne. Se chama Black XS. Eu acho que não se fala assim, mas eu não sei exatamente como se fala. Então, tá aqui, olha, é essa embalagem aqui. Vou tirar do pacotinho pra gente sentir o cheiro junto. E essa edição aqui, eles chamam de perfume pra princesas rebeldes. Então, eu quero muito sentir o cheiro. Essa embalagem é de 30ml, custa R$199,90. Vamos ver como ele é. Espero conseguir sentir o cheiro. Olha que bonito. Ó, parece um vidrinho assim, meio de veneno. Sabe aqueles vidrinhos de veneno de filme? Que é só uma gotinha. Vamos ver se eu consigo sentir aqui alguma coisa. Com essa gripe, né? Nossa, ele é bem doce. Ele é muito doce pra mim, Paco Rabanne. Não tá muito rebelde essa princesa. Essa princesa tá bem meiguinha, na minha opinião, viu? Porque é bem docinho, gente. Eu não curti muito, porque vocês sabem, eu não gosto de perfume doce. Eu prefiro perfumes mais cítricos, mais fresquinhos. Mas quem gosta de perfume doce, ó, fica a dica. Esse aqui do Paco Rabanne. Vai numa loja sentir o cheirinho, que eu acho que vocês vão gostar. Obrigada, pessoal! Recebi também uma caixinha da Sonora e Bronze com alguns protetores faciais deles. Eles mandaram três. Esse aqui é o Fator 30. Ele é ação hidratante, toque seco, previne envelhecimento da pele. Esse aqui é o fator 50, também tem toque seco e também previne o envelhecimento. E esse é o 70, que também tem os mesmos princípios dos outros dois. E é uma bisnaguinha, olha só que legal. Eu nunca tinha visto os produtos faciais deles, acho que esse aqui é um lançamento. Mas eu gostei bastante porque o verão está aí, né, gente? A gente tem que se proteger do sol. E além dos protetores, gente, eles me mandaram uma bolsa também. Olha que bonita, uma bolsa assim. Parece aquela long shape que eu tenho, que chama Le Pliage, se não me engano. Ó, é o mesmo modelo, só que preta. Achei muito legal, porque eu uso horrores aquela bolsa. Vou usar muito isso daqui também, ó. Muito legal. Obrigada, pessoal. Amei. Recebi também uma caixinha da Kerastase, só que não veio nenhuma informação de preço, então eu não sei quanto custa, mas eu vou mostrar pra vocês mesmo assim. Veio essa linha verdinha aqui, olha, que é pra cabelo muito, muito, muito maltratado e pra cabelo com química, talvez? Com química, com processos químicos. Esse aqui é o shampoo, ó. E eu achei bem legal que vem aqui, ó, o nível de destruição do seu cabelo, ó, de 3 a 4. Então é pra cabelo bem, bem, bem maltratado. Esse aqui é o shampoo. Aí veio também o sérum, que é pra cuidar dos fios e das pontinhas do cabelo. E veio também a máscara. Essa máscara aqui também é pra cabelo bem, bem, bem danificado, pra proteger e cuidar dos fios. Obrigada, pessoal da Kerastase. Amei, vou testar com certeza. Ainda falando em cabelo, eu recebi essa caixinha aqui, olha, da Pantene. Essa caixinha é bem grandona. E são, deixa eu ver, são ampolas. Gente, eu amo essas ampolas. Elas são tão práticas de usar. Você passa lá, deixa no cabelo uns 3, 5 minutinhos no máximo e pronto. Seu cabelo tá hidratado, acabou. Recebi 3 delas. Deixa eu ver qual a diferença. Essa daqui é a 3 Minutos Milagrosos, que tem essa etiquetinha preta. Essa aqui de etiquetinha rosa é de reparação rejuvenescedora.
E essa verde é de restauração, ó. São essas três aqui que eu recebi. E recebi também essa daqui de Keratina Repair, que eu já usei e eu amo. É uma das minhas preferidas. Obrigada, pessoal da Pantene. Ah, que legal, veio o Moleskine. Tô agradecendo, mas nem vi tudo, ó. Veio o Moleskine da Pantene. Obrigada, pessoal. Amei. Eu adoro esses caderninhos, gente. Olha, uso horrores pra anotar coisinhas do blog. Ainda pro cabelo, achei mais uma caixinha aqui, ó, da Viscaya dessa vez. Eles me mandaram alguns produtinhos dessa linha chamada Hydra Care. Deixa eu abrir aqui direitinho pra mostrar pra vocês. Mandaram três produtos. O primeiro é o shampoo hidratação e maciez extrema. Ó, esse é o passo 1 pra cuidados do cabelo. O passo 2 é esse Hydra Complex, que é essa embalagem aqui super legal. Parece uma bisnaguinha, ó, que você aperta. E o passo 3 é o condicionador, que ele hidrata e deixa os cabelos 10 vezes mais macio. Olha só. Então essa daqui é a linha Hydra Care da Viscaya. Obrigada, eu vou usar tudo com certeza. E aí, pra entrar de vez no clima de férias, verão, final de ano... Nossa, a gente tá longe ainda, né? Mas a pessoa tá empolgada, né? Dá pra ver que a pessoa tá empolgada. A Lycra me mandou um maiô lindo e maravilhoso. Olha só que bonito. Ele é assim, fechadinho, mas aqui do lado ele é aberto, ó. E atrás também é aberto. Parece um biquininho atrás, mas de frente ele é um maiôzinho. Ele tem bojo aqui, olha. E eu amei essa estampa. Essa marca aqui, deixa eu ver qual é. Ela se chama Marhill. Então ela usa os fiozinhos Lycra. Obrigada, pessoal, amei. Eu recebi também uma caixinha da Love Beauty, que é uma marca que faz pincéis, faz algumas ferramentas pra maquiagem. Inclusive, eu acho que já falei dela lá no blog, já fiz resenha dos pincéis. Eles me mandaram os novos produtos, me mandaram alguns pincéis. Me mandaram também essa esponjinha aqui, olha, que é um acessório pra você limpar os seus pincéis. Chama Brush Egg, é como se fosse um ovinho. E aí você coloca o dedo assim e fica limpando o seu pincel, ó, bem legal. E me mandaram os lançamentos também de pincéis. Esse aqui é o L11, que é um pincel dual fiber, curtinho, ó, pra você aplicar. Pode aplicar corretivo, pode aplicar sombra cremosa. Esse custa, deixa eu ver, R$28 esse daqui. Aí eles me mandaram também esse pincel, que é o L62, que é um pincel pra você esfumar, só que é um pincel mais chatinho, sabe? Mais... não é tão redondo. Esse aqui custa R$20,95. Me mandaram um pincel de base, que é um pincel Kabuki, que é o L14. Olha, parece aquele da Real Techniques. Esse aqui custa R$44,90. E por último, me mandaram um pincel de esfumar mais curtinho, pra você passar bem perto da raiz dos cílios. Esse daqui é o L63, ó. E esse custa R$19,90. Obrigada, pessoal da Love Beauty. Eu vou testar todos os produtos, depois eu conto lá no blog o que eu achei. Aí da Mary Kay eu recebi duas caixas bem bonitas. Essa daqui é a primeira, olha. Tá escrito Feel & Co. Eu vou mostrar pra vocês. Eu não abri ainda, vamos abrir juntas. Ai, são fragrâncias! Conheça Fine Mist Feel & Co. Fragrâncias delicadas para o encontro com você mesma. Olha essas embalagens! São várias ilustrações. Olha que linda, cada uma com uma cor. Eu tô louca pra testar. Eu recebi todos. Ai, que alegria. Eu acho que eu vou gostar muito desse Blue Lilies, porque é azulzinho, então geralmente é o que não é muito doce, né? Vou começar por ele. Ai, gente, que lindo. Olha essa embalagem. É, o desenho tá aqui atrás, dá pra ver? Ó, tá aqui atrás. Então, quando você vê de frente, você consegue ver, mas de ladinho não aparece. Olha, super bonita. Vou sentir o cheiro aqui com vocês. Ai, que delícia. Nossa, me lembrou o cheiro de alguma coisa que eu usava quando eu era criança. Algum sabonetinho, sabe? Algum shampoozinho, eu não consigo lembrar. Mas é muito gostoso. É como se fosse uma aguinha de cheiro, sabe? Pra você passar depois do banho, pra você espirrar na sua roupa. Nossa, achei muito bom, gente. Muito gostoso. Vou cheirar só mais um, porque senão a gente vai ficar aqui cheirando esse negócio o dia inteiro. Vou cheirar esse Lemon Green Tea, que é um de chá verde com limão, que eu acho que também vou gostar bastante. Gente, olha essa menina que linda. Ela tá de chapéu, maravilhosa. Parece a Bela, da Bela e a Fera. Achei essa embalagem muito linda, Mary Kay. Arrasou, viu? Vou sentir o cheiro agora. Ai, não sei mais se aquele é meu preferido. Eu acho que esse é meu preferido agora. Gente, tem um monte de cheirinho de chá verde com limão. Nossa, que gostoso isso. Nossa, eu vou deixar até separadinho, eu quero fazer resenha de todos em breve pra vocês. Eu vou deixar até aqui já pra não esquecer que eu quero fazer essa resenha ainda essa semana, que eu gostei muito. Obrigada, Mary Kay, arrasou no lançamento. E a outra caixinha deles é da coleção Paradise Calling, essa daqui, olha. Que eu acho que é uma coisa meio praia, meio férias, meio essa vibe assim. Vamos ver. Nossa, já é bem colorida, porque olha só, esse papelzinho aqui já tá bem colorido, então eu acho que a coleção é bem vibrante. Recebi uma bolsinha, que linda. Olha, parece... como chama isso? Ráfia? Não é ráfia.
Como se fosse, eu não sei dizer, salto de sandália Anabela, sabe? De praia, de verão, olha. E aí eu recebi uma loção hidratante em spray. Que legal isso. Ó, que embalagem bonitinha, ela é toda turquesa. Vamos ver. Ah, ela tem cheiro de coco, cheiro de coco. Cheiro de coco, gente, muito gostoso. Aí eu recebi 3 brilhos também pra boca. Recebi um vermelho, na verdade isso aqui não é um brilho, eu acho que é um batom líquido, né? Tá escrito aqui que é brilho, mas eu acho que ele é bem mais encorpado, ó. Ele é quase um batom líquido mesmo, ele é mais grossinho. Essa cor aqui é a Tropical Mandarim. Essa aqui mais nudezinha é a Sunbaked. E essa cor meio roxinha, meio rosinha é a Orquídea Exótica. E recebi também 2 cores de esmalte, 2 tons de verde, um mais clarinho e um mais escuro. Obrigada, pessoal da Mary Kay, por fazer resenha pra vocês lá no blog, contando mais sobre essa novidade. Recebi um pacotinho da Chico Rei, olha só que legal, olha que embalagem bonita. Tudo da Chico Rei é lindo, eu adoro as estampas de lá. Eles me mandaram... Ai, que lindo essa letra! Olha essa letra! Mandaram um recadinho aqui à mão, com essa letra maravilhosa. E aqui tem um desenho de mim! Que bonitinho! Tem até as borboletas aqui, ó. E eles me mandaram uma camiseta da Chata de Galocha, da coleção da Lô Ferreira, ó. Em parceria com a Chico Rei. E veio essa daqui, Addicted to Love. E eu amei, eu amo camiseta cinza. É a cor de camiseta que eu mais tenho, assim, que eu mais gosto de usar. E eu adorei. E essa modelagem é linda, ó. Porque ela é um pouquinho mais compridinha, então ela fica certinha no corpo. Obrigada, pessoal da Chico Rei. Obrigada, Lô Ferreira, também. E por último, mas não menos importante, uma coisa que eu estou me segurando pra não comer, pra poder mostrar pra vocês aqui em vídeo primeiro, é essa caixinha aqui do Clube do Zero, que eu já abri pra fuçar. O Clube do Zero é uma caixinha tipo a Glambox, sabe? De assinatura, você paga R$59,90. E você recebe de 8 a 12 produtinhos. Você pode escolher vários tipos de dieta. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem a dieta zero açúcar, zero glúten, zero lactose, zero glúten e zero lactose. E a mix do zero, que foi essa aqui que eu recebi, que é pra quem não tem restrição de alimento, mas que quer comer produtinhos mais saudáveis. Então vou mostrar o que veio na minha Clube do Zero. Veio aqui um pozinho pra fazer mingau, sabor 3 frutas. Ele é rico em vitaminas, ferro e zinco. Veio também esses biscoitinhos sem glúten e sem lactose. Olha que legal pra comer no finalzinho de tarde. Eu adoro comer essas coisinhas, porque sempre me dá uma fome, sabe, lá pra 5, 6 horas. É sempre o momento que eu quero comer alguma coisa doce. Isso aqui, então, é uma opção saudável. Veio também um leite em pó de soja. Muito legal esse daqui. Esse aqui eu nunca tinha visto, gente, no mercado. Já vi leite em pó normal, mas de soja é a primeira vez. Veio balinhas também, olha, sem açúcar. Um potinho de balinhas. Veio alfarroba com banana, gente. Eu amo alfarroba. Tá bom que não chega a ser um chocolate de verdade, mas é bem parecido, vai. Veio granulado de maçã coberto de cupuaçu. Gente, isso aqui pra você comer também de lanchinho, sabe? Snack à tarde é legal. Aí veio biscoito de banana com canela. Veio pistache com casca torrada e salgado. Olha que legal também, bem diferente. Veio... que é isso? Mistura para preparo de chá verde com leite. Vou tomar isso aqui hoje, gente. Achei muito legal, muito diferente. Vem uma gelatina, sabor morango, sem açúcar. Vem os bolinhos integrais da Suave Pan. Eu adoro essa marca, gente. Os bolinhos são uma delícia. E por último, eu recebi uma bebida láctea de mamão, banana e maçã. Bem prática pra tomar no dia a dia também. Obrigada, pessoal do Clube do Zero. Amei. Deixa eu ver quantos produtos eu recebi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu recebi 11 produtinhos, então, nessa linha do Mix do Zero, do Clube do Zero. E vocês podem mandar todo mês, tá? Se vocês quiserem, eu vou ficar feliz da vida. E esse, então, foram todos os recebidos do mês de outubro, primeira parte, né, que eu vim mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, sugestão, qualquer coisa que vocês quiserem falar comigo, usem a parte de comentário que eu tô sempre lendo. E não deixem de clicar no like aqui se você gostou do vídeo, tá bom? Um beijão e até o próximo!